Bom dia! Impressionando outros. Vivemos num mundo louco pela imagem. Por orgulho, as pessoas querem ser vistas e reconhecidas. Há uma excessiva preocupação com o que os outros pensam. A tudo isso, Salomão advertiu claramente em Provérbios 12:9. Melhor é ser modesto e fazer o seu trabalho do que engrandecer a si mesmo e não ter o que comer. No texto, Salomão nos apresenta dois homens. O primeiro homem é desprezado pelo mundo, pois é apenas um homem simples e trabalhador que prefere paz e sossego em casa. Pelo trabalho árduo, ele alcançou uma medida modesta de conforto e tem um servo para companheirismo e trabalho. O segundo homem é popular, busca a aprovação dos outros e está nos holofotes do mundo, aparentando o que não é, pois está falido e endividado. Ele vive apenas para manter a imagem. Cuidado! Além de mentir e auto-enganar-se, você pode pagar caro e arruinar sua vida pela insistência de passar uma imagem daquilo que você não é. O verdadeiro sucesso é trabalhar duro, desfrutar de prazeres simples e viver uma vida contente, em paz e em tranquilidade, vivendo para agradar a Deus. A mentira da imagem não compensa, pois ela destrói. Muitos a desperdiçam e se machucam, preocupando-se com o que os outros pensam. Na verdade, o que Deus pensa de você é muito mais importante. Lembre-se que em Lucas 16:19-31, o rico luxuoso que viveu sua vida para impressionar os outros devido ao orgulho, acabou no inferno. Mas o mendigo Lázaro centrou em Deus e foi para o céu. Por isso, não viva para impressionar a ninguém. Oremos. Bendito Deus, glorioso Pai, louvado seja o nome do Senhor. Vivemos nessa realidade louca, onde a imagem é tudo. As pessoas estão fazendo de tudo para serem vistas. E esse orgulho descabido tem destruído muita gente, porque desconhecem, ou talvez não querem nem saber, que tudo isso é uma futilidade e não sabem o que Provérbios 12:9 realmente ensina. É melhor ser modesto e fazer o seu trabalho do que engrandecer a si mesmo, não tendo o que comer. Que a gente siga nesse caminho de simplicidade, de vida modesta, trabalhando naquilo que o Senhor colocou às nossas mãos, não buscando engrandecimento algum, não vivendo na mentira da imagem, não nos preocupando em impressionar ninguém. Um princípio sábio que pode mudar totalmente nossa vida. Possamos viver a vida para a tua glória e para o teu agrado. Essa é a minha oração no nome do Senhor Jesus. Amém. Tenha um bom dia.